Mais de 160 anos em uma das fazendas mais bonitas do interior do Brasil. Você vai se surpreender com as tantas faces e possibilidades da Aliança, nosso destino de hoje. Criação de búfalos, comida feita com alimentos orgânicos e a possibilidade de se hospedar em meio a tudo isso. Você já sabe, agora é hora de viajar sem nem levantar do sofá da sua sala. Eu sou o Matheus Boa Sorte e está começando agora mais um episódio do nosso Boa Sorte Viajante. Este já é o segundo episódio da nossa série de reportagens especiais pela região. O link para ver ou rever o primeiro deles na Fazenda Cachoeira Grande, você encontra aqui na descrição do YouTube. É neste episódio que explicamos um pouco sobre o histórico do Vale do Café e trazemos algumas informações sobre o uso de mão de obra escrava num dos mais lamentáveis períodos da nossa história. Sobrevoando, chegamos à Fazenda Aliança, propriedade com cerca de 300 hectares, localizado no interior do município de Barra do Piraí, no estado do Rio de Janeiro. Aprender com o passado, vivenciar com o presente e construir o futuro. O lema da segunda fazenda visitada em nossa série de reportagens especiais ajuda a explicar muito do que vamos encontrar por aqui. Fundada com o nome de Fazenda Boa Esperança, que foi modificado tempos depois, a propriedade entre seus donos ao longo dos anos pertenceu ao terceiro barão de Rio Bonito, um português originário de Braga que migrou para o Brasil e que pertencia à corte de Dom João VI e Dom Pedro I. A casa-sede da fazenda, que não era o local de moradia de sua família, e sim de trabalho, apresenta características arquitetônicas herdadas dos antigos engenhos de açúcar, o que a torna peculiar e revela um gosto simples, porém original, a distinguindo de todas as outras sedes erguidas no Vale do Café. Uma fazenda que pertenceu ao terceiro barão de Rio Bonito, que chamava José Pereira Faro. Era uma casa que ele não usava para moradia, era uma casa que ele usava para trabalho. Então era uma fazenda voltada toda para trabalho. A Fazenda Aliança tinha cerca de 750 escravos, aproximadamente, e foi uma fazenda muito, bem forte produtora de café da época, uma fazenda que produziu muito café. Tanto que nessa fazenda tem um aqueduto ainda original, onde que era trazido todo o café por água até chegar no terreiro. Uma fazenda que chegou a ter 800 mil pés de café, aproximadamente. A qualidade do café da Fazenda Aliança era uma qualidade muito boa, né, uma qualidade superior aos outros, e esse café era todo exportado para a Europa. E esse barão ganhou um prêmio importante pela qualidade do grão de café dele, justamente por conta dessa separação que ele fazia, desde o aqueduto até chegar no terreiro. Um episódio marcante da história da Aliança ocorreu em 1882, quando Dom Pedro II visitou a região e fez anotações em seu diário que ajudam a traduzir o vanguardismo que a propriedade, já à época, apresentava. Assim disse o imperador: "O sistema de Faro é preparar tudo de que precisam as fazendas. até o sabão. O pão de trigo é bom, mas o de cará, mais saboroso. Despolpa e leva o café, cuidando de fazê-lo para os terreiros por meio de um plano inclinado sobre que corre um carro. Tem ensaiado diversos sistemas de aprontar o chão dos terreiros, mas ainda não preferiu nenhum. Como já abordamos no primeiro episódio da nossa série, entre os anos de 1800 a 1930, o período denominado Ciclo do Café, as 30 fazendas que compõem o vale foram responsáveis pela maior parte da produção nacional do produto, tornando o país líder mundial em exportação. Para retomar a tradição e deixar a memória histórica palpável nos tempos atuais, a Aliança resolveu manter a vocação na região. Um novo plantio de pés de café começou em 2017 e hoje cobre uma área de 2,1 hectares. A colheita é toda feita à mão e somente os frutos maduros são retirados do pé, que são plantados na sombra de árvores da Mata Atlântica, que nas imediações da fazenda estão preservadas em cerca de 43% da cobertura original. O maquinário de época, extremamente moderno para aquele momento, estão expostos em um pequeno museu que pode ser acessado pelos visitantes. Hoje aqui na Fazenda Aliança começamos a plantar café de novo, né? Por conta do turista que vinha visitar a parte histórica, mas não tinha o pé de café, né? Então entramos no projeto do SEBRAE, junto com outras fazendas, de estar implantando café de novo na fazenda do Vale do Café. Então hoje a gente planta um café em menor escala, mas um café especial, um café gourmet, que é aquele café que você só colhe o maduro do pé, só o cerejinha, e um café diferenciado, né? Um café com sabor diferenciado que o pessoal vem, toma e super se agrada, né? Com o café que a gente está colhendo aqui. Hoje a gente está plantando Arábica, né? Dentro do Arábica a gente está plantando o Arara, que se adaptou melhor aqui na nossa região. Em 2007, a fazenda iniciou uma grande transformação. Com novos proprietários, passou a ser regida pelo conceito de sustentabilidade. Mudança que incluiu uma grande reforma em que todas as obras foram projetadas por Josefina Durini, arquiteta e proprietária. O seu belo conjunto arquitetônico, composto por casarão, tulha e um circuito original do café, foi preservado. Josefina tem origem argentina e chegou a comandar uma galeria de arte em Londres. Por aqui, emprestou sua personalidade nas características da decoração. A arquitetura neoclássica e os objetos do casarão de 1863 mesclam móveis de jacarandá com peças vindas da China, Vietnã, Tailândia e Marrocos. Outro dos destaques é a criação de búfalos, que são alimentados por uma ração produzida na própria aliança, o que resulta em um leite com qualidade superior. O Brasil possui hoje o maior rebanho do Ocidente, mas embora sejam 3 milhões de cabeças espalhadas em todo o território nacional, isso representa apenas 1,4% do rebanho bovino, que possui cerca de 212 milhões de cabeças. Originários da Índia e do Tibete, localizados no continente asiático, a espécie se espalhou pelo mundo. A primeira introdução de búfalos no Brasil foi realizada em 1890, na ilha de Marajó. A altura média de um búfalo é de 1,80 m, enquanto seu comprimento horizontal é de cerca de 3,5 metros. Se você gosta do nosso conteúdo, se inscreva em nosso canal para não perder nenhuma reportagem. Toda semana tem conteúdo novo por aqui. E para ser avisado, basta clicar no sininho e ativar as notificações. Para nos ajudar a crescer, manda esse vídeo para um amigo ou familiar que pode se interessar pelo conteúdo. Se cada um que nos assiste convidar mais uma pessoa para assistir também, a gente agradece demais. O seu comentário nos dizendo de que lugar do Brasil ou do mundo você nos assiste. E o que você está achando dessa reportagem são ações também muito importantes para a equipe do Boa Sorte Viajante. Hoje, a Aliança é uma fazenda produtiva agroecológica e orgânica em tudo que se produz. São cerca de 100 diferentes itens no local, desde as hortaliças, legumes, frutas, até as PANCs, que são plantas alimentícias não convencionais. Comida de qualidade, que faz bem para a saúde e que pode ser apreciada por quem passa por aqui. Grande parte dos itens que a Maria de Fátima, chefe de cozinha da fazenda, usa no preparo das refeições é cultivado na propriedade. Garantia de origem, equilíbrio nos processos de cultivo e sabores únicos, especiais e inesquecíveis. Hoje eu fiz um prato de berinjela com escondidinho, com a cobertura de flores comestíveis, daqui mesmo da horta. E fiz também um arroz e com carne de búfala. E também um arroz com purê de batata, entendeu? E uma salada de flores comestíveis. Comida com alma, afeto e temperada com muito carinho. Um ato de amor que diariamente é feito por ela, entregando aos pratos o melhor da sua essência. Cozinhar para mim significa muito, porque é uma coisa que eu gosto de fazer. Então eu amo cozinhar. O que eu mais gosto de cozinhar é o arroz, feijão, a carne e a arrumação das saladas. A parte da salada é com a senhora mesmo? É comigo mesmo. A parte da salada é comigo. Dona Fátima, cá estamos nós. A senhora estava meio tímida com as câmeras, mas não precisa ficar tímida, não. Porque aqui é só eu e a senhora e eu. Isso aí. Nem lembra que câmera existe. Isso. Deixa esses trem de negócio de câmera pra lá e vamos embora prusear nós dois aqui. Verdade. A senhora fez um banquete aqui hoje. Agora, o que eu estou mais impressionado é com o dom artístico que a senhora tem, porque a levagem, né? Levagem. Vagem com cenoura e umas florzinhas. Eu passo uma semana para fazer aquilo ali e não faço. Sério? E a senhora ligeirinho. É, ligeirinho. Eu faço aquilo ali rapidinho, manteiga. Ele foi lá na cozinha, eu estava montando. É, eu vi a senhora montando outras coisas aqui que eu parei para assistir. Eu falei, rapaz, que mulher retada, viu? Olha, e tudo isso eu aprendi aqui. Aprendeu aqui na fazenda? Aprendi aqui na Fazenda da Aliança. Eu não fazia nada disso antes, entendeu? Eu sempre trabalhei em casa de família, mas de cozinheira não. Aí quando chegou aqui... Quando chegou aqui, um dia eu cismei de montar e aí tô eu aí, fazendo esses pratos aí. Tem 10 anos que a senhora trabalha aqui. Uhum. E a turistada, quando vê essa comida aqui, deve ficar igual eu, besta, né? Fica, fica. Tem uns que voltam para cozinha sem eles nem mexem, né? Porque não, às vezes é só mesmo para tirar foto. Não, eu falei aqui que dá até pena de às vezes eu mexi porque eu não vou perder a batalha, né? Se a gente tá aqui, nós vamos jogar tudo. Verdade. Mas é bonito demais. É. Né? Ali, flor comestível. Flor comestível, flor de capuchinha. Capuchinha? Uhum. É, daqui a pouco eu vou nela ali também. Tem tomate, esse tomate é o cereja que chama? Esse tomate é o tomate cereja. Tomate cereja, brócolis... alface, beterraba. E isso é tudo da horta aqui? Tudo da horta aqui mesmo. Hoje, mais cedo na reportagem, a gente mostrou a senhora lá colhendo. Verdade. E tudo que se come aqui de vegetais vem da horta? Vem da horta. E é bom a gente falar com as pessoas de casa que é orgânico, não tem veneno? Não, é orgânico. Aqui é tudo orgânico, não tem veneno. Hoje, pra mim, tem uma novidade aqui nesse prato. Eu nunca comi carne de búfala. Sério? Primeira vez que eu vou comer. Epa! Primeira vez. Nunca tomei o leite, nunca comi a carne, o queijo, eu já comi o queijo já, mas eu soube que a senhora fez um aqui também. Isso. Depois eu vou comer um pedacinho, porque o da senhora, para quem faz uma salada dessa aqui, Chocolate, o queijo dela deve ser uma obra de arte, né? E o queijo, doce de leite também. Ah, doce de leite de búfala? Doce de leite também. Mas tem aí? Tem. Ah, meu amigo, então. Ah, eu vou embora sem? Vou não. Pegar um docinho de leite... Botar ali com aquele queijinho... Ave Maria. É uma delícia. Eu já estou pensando na sobremesa, não fui nem no almoço ainda. Deixa eu experimentar aqui essa salada. Essa beterraba, eu vi que a senhora botou alguma coisa com ela. Ela já está temperada praticamente, né? O azeite, uma cebola. Uma cebola, o azeite, né? E o sal. Vamos aqui para a carne de búfala. Primeira vez que eu vou comer... Ela lembra a carne de boi, de vaca, né? É, isso aí, verdade. Lembra. Muito macia, muito saborosa. Gostei mesmo. Que tipo de receita dá pra fazer com essa carne aqui? Tudo que puder imaginar? Tudo. Por exemplo, um filé à parmegiana? Também, pode. Um filé, um molho de mostarda, o que tiver de invenção aí... Isso, o que tiver de invenção aí é só ter criatividade. Isso aí eu já sei que a senhora não falta. Agora, bom mesmo, viu? É. Muito gostoso, muito bem feito. Agora, eu digo sempre, a saladinha orgânica, ela é mais gostosa. Ah, com certeza, né? É outra coisa, principalmente colhida assim na hora, né? Hoje, essa que nós estamos almoçando aqui, foi colhida hoje de manhã, entendeu? Então... Eu, por exemplo, eu gosto muito de tomate. E o tomate orgânico, para mim, é outra coisa. Com certeza, verdade. Muito mais gostoso. É, apanhar ele, então, lá fresquinho, já maduro, lá no pé, é delicioso, né? E me fala aqui uma coisa, como é que é trabalhar num lugar bonito desse? Aqui a gente só vê barulho do vento e de passarinho cantando. É, olha, eu já estou aqui há muito tempo e vou te falar a verdade, eu amo trabalhar aqui. Gosto de trabalhar aqui. Praticamente, eu moro aqui, né? Porque eu saio de manhã, às 6 e pouco eu tô chegando aqui. E vou embora só à noite, então eu passo maior parte aqui do que na minha casa. E nessa tranquilidade, com essa natureza. Exatamente, nessa tranquilidade. Obrigado por nos fazer esse almoço tão especial. Obrigado por nos receber aqui. Fiquei muito feliz em conhecer a senhora. Agora eu vou pedir licença pro povo de casa, porque é o seguinte, tem muita comida aqui. E diferente do turista que deixa voltar, eu não vou deixar voltar. Não vai deixar voltar, isso. Eu aqui tenho uma longa batalha, meu amigo Chocolate está ali atrás das câmeras, olha o olhar, já olha o sorriso dele. Está ali já ansioso. Para almoçar, né? Vamos nessa então? Vamos almoçar. Daqui a pouco a gente mostra mais coisa para vocês. Vamos almoçar, né? Comer bem faz parte do roteiro de quem visita a Fazenda Aliança. Café da manhã, almoço, jantar e tem também sobremesa. E essa muito especial, porque tem queijo de búfala e doce de leite de búfala. Queijo eu já tinha experimentado, agora o doce de leite para mim vai ser novidade. E isso está muito diretamente envolvido no ciclo turístico do local, já que você conhece a criação, tem curiosidades acerca dessa criação, está inserido aqui dentro desse dia a dia. Vamos comer agora para passar essa percepção para você, extremamente cremoso. É bom, viu? Mas bom, muito bom. Botei um queijinho aqui, deixa eu ir de novo. Rapaz, delicioso. O queijo saborosíssimo. Agora o doce de leite merece destaque, porque incrível. Um dos melhores que eu já experimentei. Muito bom mesmo essa combinação aqui do doce de leite de búfala com o queijo. E essa reportagem só vai ganhando motivos, né, atrativos. Para mim que estou fazendo aqui, um privilégio. E para você que está assistindo, eu tenho certeza que você ficou com água na boca. Top experimentar o doce? Top experimentar o queijo? Se organiza e vem para cá. A Fazenda Aliança está aberta à visitação e hospedagem para grupos fechados. O visitante estará rodeado de uma natureza preservada e terá uma experiência rural com a arquitetura do século XIX e conforto do século XXI. Apenas mais uma entre as tantas possibilidades do local. Hoje o turista que vem aqui na Fazenda Aliança, ele pode estar conhecendo toda a parte histórica, né? Ele conhece a parte da alimentação dele, que hoje a Fazenda Aliança é uma fazenda que produz orgânicos. A gente já tem 12 anos, mais ou menos 13 anos já em produção. E ele toma o café, conhece a planta do café, né? Como é que é feito todo o beneficiamento. E fora os outros atrativos que a gente tem aqui na fazenda, como na hospedagem a gente monta pacotes com visita ao mirante, visita as búfalas, a alimentação toda feita aqui dentro da fazenda, então a gente consegue fazer esse pacote. No tempo presente que pulsa, o olhar para o amanhã segue com as lições aprendidas, com as tristes marcas que ficaram pelo caminho. A fazenda, que um dia chegou a ter 750 escravos em sua mão de obra, inseriu em sua atual rotina um novo jeito de encarar o convívio com a essência rural. Agora, a valorização na empregabilidade de profissionais da região e o olhar consciente para o uso racional do solo e a preservação da natureza são os motores para que seja possível gerar riquezas, preservar a história e escrever novas linhas que se renovam a cada momento. Boa sorte, viajante. No terceiro episódio da série sobre as fazendas históricas do Vale do Café, a nossa equipe desembarca no município de Rio das Flores para conhecer a Fazenda do Paraíso. Erguida em 1845 e com cerca de 2.000 metros quadrados, é um exemplo de preservação histórica e arquitetônica, luxo e requinte, em um local que já foi cenário de filmes, novelas, séries e que com toda a certeza vai surpreender você que nos assiste. Se inscreva no canal e fique ligado nas novas reportagens que o Boa Sorte Viajante traz todas as semanas aqui no YouTube. Eu sou o Matheus Boa Sorte e esse foi o nosso programa de hoje. Até a próxima. Tchau.